Olá, amigos do YouTube. Sou José Luiz, do canal Tutoriais SSI. Hoje a gente vai para a nossa 11ª aula do curso HTML e CSS. A gente finalizou, por enquanto, aí, né, a parte de HTML, né? E a gente vai dar início agora na parte de CSS. Bom, CSS, para quem não sabe, né, ela significa aí, Cascade. Deixa eu lembrar que deu uma pequena falha. Cascade Style Sheets. Que significa folhas de estilo em cascata, tá? Bom, eu não vou ficar explicando muita teoria aqui do CSS não, porque quem quiser depois pesquisar um pouquinho de teoria, porquê do nome, né? Como que funciona, aí pode dar uma pesquisada aí. A gente vai direto aí ao que interessa, né? Que é a parte prática. Bom, eu vou remover aqui nossa última aula, né? Todo o conteúdo dela. Eu vou remover esse fundo preto aqui também. Vai ser a aula 11. Eu vou colocar o barra CSS, né, que eu não tinha colocado antes. Bom, então eu tenho aqui o meu documento, né, onde vai ser o documento HTML, tá? Deixa eu já salvar ele, né? Deixa eu pegar aqui o curso. Bom, então eu vou salvar como, né? Na área de trabalho, curso HTML. Essa vai ser a aula 11. Vou salvar. Então tá lá. Aula 11 já salva, né? Agora, o que a gente precisa fazer? Todo o conteúdo que vai ser colocado aqui, por exemplo, eu vou colocar aqui um H1 e vou chamar de iniciando CSS. Vou fechar aqui o H1. Vou salvar. Vou abrir aqui minha aula 11, né? Tá lá, iniciando CSS. Vamos supor que eu queira, né, colocar uma cor de fundo. Aí vem uma parte que a gente não comentou ainda, que você tem que pensar. Se o seu site tiver 2, 3, 4 páginas, fica muito fácil você ir em cada página, alterar a cor do fundo, alterar a fonte para cada página, fazer uma configuração individual para cada uma. Mas, geralmente, os sites eles vão ter várias páginas. Tem site aí que passa de 100 páginas. Aí já pensou? Você quer fazer alguma alteração, trocar um título, trocar uma cor de fundo, trocar uma imagem de fundo, trocar o topo do site, né? Ou rodapé. Aí você tem que fazer isso em todas as páginas. Então fica complicado, né? Então é por isso que a gente usa aí o CSS. Porque você vai criar aí um CSS padrão para todas as páginas, né? A hora que você quiser alterar alguma coisa, você só vai lá no CSS, troca e automaticamente você vai estar trocando em todas as páginas. Antigamente isso não existia, então se o cara quiser fazer uma alteração, ele tinha que ir página a página. Dava um trabalho danado. Então o CSS ele nos trouxe essa facilidade, né? Bom, como que ele funciona? Primeira coisa que eu devo fazer aqui é criar um arquivo CSS. Então vou dar aqui um novo, tá? Aqui em linguagem, ó, eu vou vir aqui no C e vou marcar aqui, ó, CSS. Para o Notepad++ identificar aí que é um CSS. Eu comentei sobre a instalação do Dreamweaver na aula passada. Quem quiser instalar e usar, ele facilita muito para quem está começando, né? Por enquanto, eu vou continuar aqui no Notepad. Bom, então vamos lá. O que, que eu preciso fazer? Para ser um arquivo CSS, eu não preciso colocar código nenhum ali, tá?
Eu só preciso salvar ele, né? Então eu vou lá em salvar como, na minha pasta, e vou chamar ele de estilo. Ou você pode chamar de style também, se você quiser, né? Muita gente gosta de colocar style, né? Então, eu não preciso colocar o ponto CSS porque ele já está aqui, ó. Ponto CSS. Não, no meu caso aqui está ponto SS. Por quê? Eu não tinha reparado nesse detalhe. Ah, não, tá certo. Viajei agora. Então tá lá, style CSS, vou salvar na mesma pasta, né? Salvei. Então, por exemplo, se eu vim aqui no meu código e colocar aqui no meu CSS, hein? Eu vou colocar aqui uma codificação para trocar aí a cor de fundo, tá? Então, o que eu preciso colocar? O que eu quero trocar? Eu quero trocar a cor do fundo. Então, eu vou colocar um body. Como que se chama plano de fundo, né? Então, se chama background. Então, o body background, ele define aí, né, qual que vai ser a cor. Opa! Aqui tem que colocar dois pontos, né, para definir o que que eu quero alterar. Bom, e agora, né, vem a parte da coloração. Opa, não é dois pontos, não. Vou abrir a chave, dois pontos, e aqui eu vou definir uma cor. Geralmente a gente usa esse tipo de codificação aqui. Então, por exemplo, eu vou colocar lá 33333, tá? Ponto e vírgula. Fecho a chave. Ah, lá. Então, já defini aqui o meu body, o meu background, né? E o. Ah, deixa eu dar um Ctrl mais aqui, né? Senão fica difícil de ver aí, né? Ah, agora sim. Deixa eu ver, eu acredito que assim desse tamanho tá dando pra ver legal. Tá bacana. Dá pra ver no outro monitor aqui como vai ficar. Então, acredito que assim vai ficar legal. Dá pra ver bem. Se não der pra ver bem, aí vocês vão comentando. Aí a gente vai melhorando aí aos poucos. Bom, defini então aqui que o body vai ser o background do body vai ser essa cor, tá? E agora eu vou salvar. Então, se eu vir aqui e atualizar, ó, olha lá, ó, não vai acontecer nada, né? Por quê? Porque eu preciso vir aqui no meu arquivo HTML, eu preciso puxar essa configuração do CSS. Existem três maneiras de fazer isso. A primeira você faz diretamente aqui no código, então você não precisa desse arquivo. Só que fazer diretamente no código não vai adiantar nada, porque senão depois, na hora que você quiser alterar, você vai ter que ir de página a página do mesmo jeito, tá? Então não vale a pena. Depois tem outros padrões, outros dois padrões que você vai puxar esse tipo de arquivo. Eu já vou direto no que é considerado o melhor para se trabalhar, tá? Para facilitar aí a vida de vocês. Não precisa nem se preocupar com os outros dois tipos, porque você não vai nem chegar a usar. Bom, eu preciso agora puxar aquele arquivo. Eu vou colocar ele abaixo aqui do cabeçalho, né? Que é o ready. Acho que é assim que pronuncia, né? E eu vou colocar agora aqui o código. Então, o que que eu preciso? Eu preciso puxar aí o meu arquivo CSS que eu acabei de salvar. Vocês aprenderam aí nas aulas passadas, né? Sobre o Ahref, que é o tipo de link, né? Então, só que a gente não tinha visto ainda esse aqui que é o link, né?
A, H, F, né? É igual. Abre aspas. Aí qual que foi o nome que a gente definiu lá? Acho que foi o style, né? Então foi o style. Style.css. Fecho aqui aspas. Então o que que eu estou fazendo? Eu estou linkando, tá? Essa minha página HTML com aquele link ali do CSS, ou seja, tudo que alterar no CSS vai alterar, né, no HTML. E essa linha de código que a gente está fazendo aqui, você tem que colocar ela em todas as páginas. Que daí a hora que você altera no CSS, como já está linkado ali, né, já vai, né, puxar toda a configuração. Mas você vai falar assim, mas então se eu colocar uma cor de fundo aí, vai ficar em todas as páginas? Sim, mas depois você consegue em cada página também, se quiser, numa página ou outra, trocar a cor de fundo, mesmo assim você consegue. A gente vai ver mais pra frente como faz aí para configurar o CSS individual aí de cada página. Bom, feito isso, agora eu preciso definir qual que é o tipo do link, né? Qual que é o tipo aí do CSS, né, que a gente vai usar. Então vou colocar lá o type, dois pontos. Aí esse padrão que a gente vai usar aqui é o de texto, né? Text CSS. Então é o type text CSS, não ficou vermelho, não sei por quê. Deixa eu ver se eu digitei alguma coisa errada. Ele não tá ficando vermelho mesmo. Estranho. Bom, aconteceu isso também na aula passada, né? Com o marquee. Alguma coisa tá faltando. Seria as aspas. Mesmo assim não pegou a cor. Bom, vamos deixar assim, eu acredito que vá funcionar, né? Aí nós vamos colocar aqui a tag hell. A tag hell, ela faz parte da codificação do nosso CSS. Aí nós vamos definir agora qual é a tag hell. Então nós vamos usar aqui o style. Sheet. Opa, sheet. Certo? Vou fechar aqui a minha tag. Então lembrando aí, ó, esse código aqui você vai ter que colocar ele em todas as páginas, tá? Deixa eu só confirmar se a câmera não está na frente, então tá dando para ver legal. Esse código aqui, então nós vamos ter que colocar ele em todas as páginas para ele puxar a minha configuração. Agora esquecendo das aspas aqui de novo. Bom, vamos salvar. Já está criado aqui, né, o meu style. Lá já está salvo também, então deve funcionar. Não funcionou. Por quê? Vamos ver. Algo está errado. Link, href, style.css é esse mesmo nome que eu coloquei. Deixa eu confirmar lá. Tá aqui, ó. Então tá ali, folhas de estilo em cascata. O código aqui tá certo. Só achei estranha essa parte aqui, né? Ele deveria ter colorido. Por algum motivo ele não coloriu. Vamos confirmar. O que eu fiz de errado? Ela é com ele só. Vamos salvar. Testar. Ah lá, funcionou.
Vamos colocar outra cor aqui. Vou lá na minha folha de estilo agora. Eu vou colocar outra cor. Eu vou aconselhar você também a usar um programinha que eu uso aqui, que é o Adobe Fireworks. Facilita muito aí na hora de você achar a codificação de cor. Deixa eu trazer ele aqui para a tela. Aí. Deixa eu dar um novo aqui. Então, por exemplo, ó, eu quero esse tom. Estão vendo aqui embaixo que se eu clico nele, aqui embaixo tem a configuração dele, ó. Então eu vou copiar a codificação e vou colá-la aqui. Lá, vamos salvar e atualizar. Olha lá que bacana, já funcionou. Se você quiser, você pode ainda, né, alterar aqui, né, a intensidade da cor. Vamos deixar ela assim, ó. Então, ok, clico ali novamente, copio aqui o código, volto lá no meu CSS e substituo. Olha lá. Então, salvei e atualizei. Então, olha só que bacana, né? Tudo que você altera no... lá no seu código CSS, ele já vai alterar lá na página também, tá? Por enquanto a gente vai parar nessa parte para vocês darem uma treinada, né, nessa parte, colocar o código aqui. Lembrando que esse código aqui eu vou ter que colocar ele nas outras páginas também. Por exemplo, eu vou abrir aqui uma página pronta já. Vou pegar aqui a aula 1. Bom, primeiramente, ela está com essa cor de fundo. Então nós vamos lá na aula 1. Eu vou abrir aqui com o Notepad. E logo abaixo o cabeçalho, eu vou colar aquele código. Vou salvar. E atualizar a aula 1. Olha lá, já pegou a cor do fundo. Então as duas estão já com a mesma cor. Vamos fazer a mesma coisa aqui com a aula 2. Vamos fazer a mesma coisa aqui com a aula 3. Aula 4. Estou fazendo isso aqui para vocês entenderem bem como funciona. Aula 5. Tomei fora de ordem aqui, mas não tem problema. Ó, mas aqui eu tô colocando esse estilo, mas já tem um BG Color aqui, ó. Vamos ver o que que vai acontecer. Eu abri a aula 11, mas é que a gente já tá. Tem essa index aqui. Pera aí, se eu abrir a 11... Não, ele nem abriu. Tá certo. Eu vou lá agora em arquivo e vou vir aqui em salvar todos. Então vamos atualizar. Então, ó, a aula 1 já está com essa cor de fundo, página home também está, página 2 está, a 3, a 4, a 5, a 6. Nós não colocamos ainda nesse menu aqui as outras páginas, né? Mas olha lá, que bacana. Já está tudo com a mesma cor. E qual que é a grande vantagem do CSS? Vamos pegar aqui uma outra cor. Não, vou pegar essa mesmo. A grande vantagem do CSS é essa aqui, né? Ó,
Eu vou lá no meu arquivo style, altero a cor, salvo só ele, né, ó. Atualizo a página e automaticamente todas elas já pegaram a mesma cor de fundo, ó. Já pensou se tivesse que fazer isso página a página? Então, aqui no caso são 6, né? Ainda é tranquilo, você vai lá e troca. Mas e quando passa aí de 20, 30, 40, 50, 100 páginas, né? Por isso que serve aí então o CSS, né? Você linka as suas páginas a seu arquivo CSS. Então, estou falando aqui, ó, que todos os buddies vão ter essa cor. E mesmo aquela página lá que eu já tinha um outro buddy definido, mesmo aquela lá também vai ser colorida, certo? Então, vocês viram aí que facilita muito aí o CSS. Próxima aula aí a gente vai ver algumas outras configurações do CSS, mas por enquanto a gente vai ficar por aqui. Vou deixar na descrição aí como faz para baixar o Fireworks, baixe, porque a gente vai usar ele aí na frente aí para criar o topo do site, criar rodapé, criar efeitos para menu. Então, o Fireworks é um programa completíssimo para essa parte aí de web design, certo? Então, baixe o programa aí. Essa versão que eu estou deixando aí embaixo é uma versão portável, né? Então, é só baixar e usar, tá? É bem tranquila e vale muito a pena. É um programa que nos ajuda bastante. E eu vou deixar também o conteúdo da aula aí embaixo para você baixar. É só clicar no link, vai aparecer uma página, você vai esperar 5 segundos, fechar propaganda, depois tem um quadradinho para você marcar lá, não sou um robô. Lembrando que você tem que estar com o Adblock Plus desativado, tá? Porque senão você não consegue baixar. Então, no mais, é isso aí. Qualquer dúvida aí, deixa nos comentários. Já deu para vocês terem uma pequena noção, né, do que é o CSS. Então, vocês viram que é coisa bem simples, né? Que vai nos facilitar bastante aí na hora de criar nossas páginas, ok? Então, não esqueça aí de dar um joinha no vídeo, se inscrever no canal e qualquer dúvida, como eu comentei, deixe nos comentários. E não esqueça de ver as outras aulas aí também, né? Do curso, tá? Vou deixar aí embaixo também o link para o curso completo. E não perca também os outros cursos, né? O de Photoshop, o de Corel e os nossos outros tutoriais também. Beleza? Então a gente vai ficando por aqui e valeu!